bevor ich nach Russland oder nach Moskau gekommen bin, habe ich gedacht, in Russland sind die meisten Menschen korrupt, es ist gefährlich hier zu leben. Ich habe gedacht, dass man die Leute bestechen muss und habe auch natürlich das Vorurteil gehabt, dass viele Russen trinken. Jetzt, wo ich hier lebe, muss ich sagen, ich habe bisher keinen bestochen, mir ist nichts passiert. Ich finde das Leben hier sehr, sehr aufregend und spannend und es ist einfach nur genauso gefährlich wie in jeder anderen Großstadt. Und ich habe festgestellt, die meisten Leute müssen hier einfach sehr, sehr viel arbeiten, um sich ihr Leben zu finanzieren. Und ich finde das eigentlich sehr beeindruckend. Moscow. Moscow for me, it's a dream city. In my childhood, I was always thinking where to go to make lots of money. So I decided I will come in Moscow. And I came in Moscow 2008. Before I was coming, some people told me it's a very dangerous city and it's a cold country. And I listen always from the news also. But I came, it's for totally different. So Moscow, I think Moscow is a challenging country and I like challenges. That's why I'm here. Quando eu cheguei, antes de eu chegar na Rússia pela primeira vez, é claro que na minha cabeça eu tinha um estereótipo da Rússia, mas não o estereótipo habitual que os russos têm dos próprios russos no exterior. Não era um estereótipo do tipo neve, urso, vodka, ushanka, não. Eu tinha um estereótipo de toda a herança da União Soviética que tinha ficado, que teria ficado aqui. Então, num lugar muito desenvolvido, de um país com pessoas muito cultas, muito frias e com um aparato burocrático muito grande, né? E quando eu cheguei, eu descobri que muitas dessas coisas não eram assim. Por exemplo, as pessoas não têm nada de frias, as pessoas são super quentes, têm uma relação muito, muito, muito aberta, muito diferente do estereótipo do russo sério, frio, que se faz geralmente.